Você sabia que o bruxismo nem sempre é um vilão? Ele pode estar tentando te proteger de algo. Pacientes com problemas respiratórios ou distúrbios do sono podem apresentar bruxismo do sono como uma tentativa de desobstruir as vias aéreas. Pacientes com refluxo podem apresentar bruxismo para controlar o pH ácido da saliva. Se liga, pois o bruxismo pode estar alertando algum problema importante na saúde, não só do seu paciente, mas na sua. Fique ligado.